Amém. Como eu disse, eu estava pensando hoje em todos esses anos, né, desde que eu me lembro do Jardim da Luz, e pensando em como Deus forma a comunidade e como o Evangelho cria uma família e um corpo que não tem nenhum correlato no mundo, e às vezes a gente perde um pouco disso. Em Lucas capítulo 15, de verso do 1 ao 10, diz assim: todos os publicanos e pecadores entre aspas, né, que todos os publicanos e pecadores estavam se reunindo para ouvi-lo, mas os fariseus e os mestres da lei o criticavam: este homem recebe pecadores e come com eles. Então Jesus lhes contou esta parábola: qual de vocês que, possuindo 100 ovelhas e perdendo uma, não deixa as 99 no campo e vai atrás da ovelha perdida até encontrá-la? E quando a encontra, coloca alegremente sobre os ombros e vai para casa. Ao chegar, reúne seus amigos e vizinhos e diz: alegrem-se comigo, pois encontrei minha ovelha perdida. Eu lhes digo que da mesma forma haverá mais alegria no céu por um pecador que se arrepende do que por 99 justos que não precisam arrepender-se. Ou qual é a mulher que, possuindo 10 dracmas e perdendo uma delas, não acende uma candeia, varre a casa e procura atentamente até encontrar a sua moeda? E quando a encontra, reúne suas amigas e vizinhas e diz: alegrem-se comigo, pois encontrei minha moeda perdida. Eu lhes digo que da mesma forma há alegria na presença dos anjos de Deus por um pecador que se arrepende. Hoje eu estava conversando com uns irmãos lá de Londrina, não é, que vieram ao Rio, quiseram estar conosco. Há tantos irmãos assim, não é, espalhados pelo Brasil, fora do Brasil, que quando estão aqui, quando podem vir ao Rio, por esse contato que Deus nos deu através da internet, que é tão... que é um instrumento tão útil hoje. Estavam aqui conversando e eu estava falando com eles exatamente como nós somos capazes de guardar mais as verdades de Deus quando elas são ligadas a histórias. Por isso, quando a gente prega, a gente às vezes fala sobre... menciona um livro, menciona um filme, menciona uma história, porque a nossa mente, ela trabalha bem com histórias para fixar verdades essenciais. E você vê que o que Jesus faz é isso o tempo todo. Davi faz isso, não é? Mas Jesus é o mestre final nisso. Ele sempre, você vê, ele está diante de um problema e ele quer ensinar algo profundo àquelas pessoas naquele dia, e ele conta histórias, porque ele sabe que as histórias não vão ser esquecidas. Lá na frente, um pouquinho, ele vai falar sobre a parábola do filho pródigo. São três parábolas para resolver este mesmo problema. E, por exemplo, há uma passagem no Senhor dos Anéis, e lembra um pouco isso, porque a Bíblia diz aqui que quando Jesus estava com as pessoas que procuravam ele, que estavam, queriam estar junto com ele, que aqui são os publicanos e os pecadores, começou a haver um murmúrio. A palavra usada é como o murmúrio do vento. E no livro Hobbit há uma disputa entre Gollum e Bilbo a respeito de contar enigmas, e quem vencesse aquela disputa ficaria com um anel. E um dos enigmas é assim: sem voz ele chora, sem asas ele vibra, desdentado ele morde, sem voz ele murmura. E qual era a resposta do enigma, desse enigma que é proposto? A resposta era isso, era o vento. O vento, a palavra usada aqui para o murmúrio dos fariseus é essa. E pense nisso. Os fariseus, eles, quando viram aquilo, eles não falaram alto isso. Eles começaram a murmurar uns com os outros de maneira baixa. E isso desencadeou essas parábolas. Jesus, quando percebeu o coração deles daquela forma, Jesus quis fixar uma verdade fundamental, e ele contou histórias, porque é fundamental para nós histórias
fixam de uma maneira mais profunda em nós essas verdades. Ele contou a parábola da ovelha perdida, a parábola da moeda perdida e a parábola do filho pródigo. Ele conta três histórias: uma, o que é perdido é uma ovelha; no outro, o que é perdido é uma moeda; e no outro, o que é perdido é um filho. E em cada uma delas você vai encontrar aspectos diferentes. Você vê que o filho volta, a ovelha ele vai buscar, a moeda, a mulher varre a casa para achar, porque uma só história, uma só metáfora, né, não pode explicar tudo que uma relação é. E o que eu quero fazer então é olhar rapidamente só para a primeira dessas três parábolas que ele contou, porque as pessoas estavam murmurando, e com isso a gente vê como Deus cria poderosamente a comunidade, como ele edifica a gente aqui em Jardim da Luz com o Evangelho. E os publicanos eram principalmente homens judeus que compraram dos oficiais romanos. Os oficiais romanos, eles tinham que cobrar os impostos para Roma. Só que os publicanos compraram o direito de fazer essa cobrança. Eles cobravam o que Roma pedia, e o que eles pedissem a mais era problema deles. Roma não se importava se o povo estava sendo achacado, contanto que Roma recebesse aquilo que ela estabeleceu. Então abundou um sistema de abusos e de exploração, e os coletores de impostos eram totalmente odiados. Eles eram como as pessoas que sugam de uma nação a sua riqueza, enquanto as pessoas estão enfrentando todo tipo de dificuldades. É como no Brasil, assim, a Lava Jato, homens que constroem casas, compram barcos, mansões, iates, sítios, triplexes, enfim, fortunas, mas à custa do quê? À custa de pessoas morrendo em filas de hospital, de um colégio ineficiente. Era o que acontecia aqui. Então era a mesma relação. Esses caras são os caras que a Lava Jato pega, e eles não estão nem um pouco visto. E como eles faziam isso ainda para um governo estrangeiro, era pior ainda. Mas eles eram desprezados também porque isso fazia eles ritualmente impuros. Porque eles faziam isso, eles nunca podiam ir ao templo. Eles nunca podiam oferecer os sacrifícios. Então eles eram duas vezes desprezados. Porque eles eram assim, tinham esse caráter horrível. E porque eles não podiam fazer o que todo judeu faz. As práticas cerimoniais, os sacrifícios. Tudo aquilo que fazia você ritualmente puro. E essas pessoas estavam se aproximando de Jesus para ouvir o que Jesus dizia. Jesus, você vê, muitas pessoas usam a desculpa de que Jesus comia com essas pessoas para viver uma vida igual ao mundo, assim. Só que a Bíblia chama isso de sentar na roda dos escarnecedores. Essas pessoas vinham para ouvir Jesus. Elas vinham para ouvir a verdade de Deus, para ouvir o Evangelho. Jesus não estava ali para se divertir com elas, ou seja, Jesus nunca pecou com elas. Então nunca ninguém que se junta com homens para pecar devia usar esse tipo de coisa para dizer que Jesus comia com os pecadores. E outro grupo aqui do verso, no verso 1, são pecadores, que está entre aspas. Está entre aspas porque é óbvio que os publicanos eram pecadores, é óbvio que todo mundo é pecador. Como assim ele recebe os publicanos e os pecadores? Porque está entre aspas. Isso soa estranho para nós, porque nós sabemos que todos os homens são pecadores. Mas para os fariseus e os escribas, pecadores era usado para uma classe de pessoas que eram marcadas por uma vida dissoluta, manifestadamente imoral. Então essas pessoas eram vistas assim, ou tinham uma vida questionável. Tinha uma ocupação que nenhum judeu respeitável ocuparia. Então é isso. Então você pode ver um exemplo disso em Mateus 21, 32, que diz: em verdade vos digo que os publicanos e as meretrizes, é isso que lá naquele texto está como publicanos e pecadores. Os publicanos e as meretrizes entrarão no reino de Deus antes de vocês. João 9, de 1 e 2 diz. Outro exemplo seria a pessoa com certas doenças
que por causa dessas doenças se tornavam impuras e eram vistas também como quem cometeu um grande pecado para que Deus deixasse que elas tivessem aqueles problemas. Enfim, essas pessoas se aproximavam de Cristo para ouvir o que ele tinha a dizer, para ouvir o Evangelho. E a acusação era que isso era tão ofensivo para aquela cultura, que você vê que eles não precisavam nem explicar a acusação deles. Todas as pessoas entendiam. Eles dizem no verso 2: este homem acolhe os pecadores e come com eles. Caso encerrado, ele é culpado. Porque para todo mundo, você não precisava nem de um caso. Se isso é verdade, então é assim. Há um documento de um rabino famoso de 1700 anos atrás, que diz assim: não se associa o homem com os ímpios, nem mesmo para trazê-lo à lei. Em outras palavras, o separatismo e a pureza cerimonial tinha precedência sobre fazer alguém se arrepender e obedecer à lei de Deus. Então Jesus era sujo aos olhos dos fariseus e da grande parte do povo, e sem lei, na medida que ele fazia exatamente isso. Ele deixava essas pessoas terem acesso a ele e comer com alguém naqueles dias. Hoje é um símbolo de cortesia chamar alguém para comer, mas naquele dia trazia uma ideia de comunhão. Então foi por isso que Jesus contou essa parábola, porque essas pessoas fizeram essa acusação, elas estavam murmurando isso, e Jesus propõe a parábola da ovelha perdida, a parábola da moeda perdida e a parábola do filho pródigo, ou seja, do filho perdido. Como a ovelha foi perdida, como a moeda foi perdida, o filho foi perdido. Então, na verdade, como eu disse, eu só quero olhar rapidamente para essa primeira parábola que Jesus conta, para nós vermos como o Evangelho ele cria um tipo de comunidade. E é o que ele tem feito conosco aqui, que é única, distinta de qualquer comunidade que o mundo já viu, distinta até da comunidade que nós formamos como nação, mesmo como família de sangue. Não há nenhum paralelo final. Então, a ideia e esse eco da nossa cultura individualista, que um cristão pode ser um cristão sozinho, é uma negação total do Evangelho, porque o Evangelho cria a comunidade. E nós vamos olhar para essa parábola e ver isso. Então, como a graça cria comunidade? Qual foi a bênção que eu recebi na minha vida nesses 50 anos aqui em Jardim da Luz e que tantos de nós estamos recebendo aqui? Então, primeiro ele começa a contar a parábola sobre a ovelha. E nós gostamos, quando Davi e quando a Bíblia nos chama de ovelhas, parece algo bom, assim, parece algo bonito, porque nós temos a tendência e pensar as coisas de um ângulo que nos coloca bem assim na foto. E nós pensamos naquelas fotos que a gente vê de vez em quando, aquelas ovelhinhas lindas, assim, branquinhas, num pasto verde. É um bichinho fofo, assim, ovelhas pequenas, águas tranquilas. Mas você precisa saber, e eu preciso saber, que quando a Bíblia diz que Jesus é o grande pastor e nós ovelhas, é aquilo que o Evangelho faz, é um insulto espiritual a nós, é o escândalo da cruz que está nessa imagem, e é muito intencional, é um insulto que faz parte mesmo da ofensa do Evangelho. Então, eu li um livro de um pastor que durante muitos anos foi pastor na África do Sul, foi pastor de ovelhas na África do Sul, antes de se tornar pastor e escrever esse livro. Então, ele viveu, o avô dele criava ovelhas, o pai dele criava ovelhas, ele criou ovelhas. Então, isso é a vida dele. E ele estava dizendo assim: olha, não existe nenhum animal, e ele viveu no campo, né? Não existe nenhum animal mais estúpido que uma ovelha. É o animal mais estúpido, assim.
Ele disse que a ovelha se perde, perde a direção continuamente. A ovelha está sempre se perdendo. E que se a ovelha não tivesse pastor, ela nunca chegaria ao destino. Ela nunca chegaria a nada bom, ela sempre se perderia. Ela sempre seria devorada, ela sempre entraria em caminhos de morte. Ele diz, é um animal estúpido, nunca pense numa ovelha como um gato, como um cachorro. Animais espertos, inteligentes, capazes. Ele diz, mesmo quando você encontra uma ovelha perdida, e ele disse que aconteceu isso várias vezes com ele, o que você tem que fazer é que você tem que ir até onde a ovelha está e você não pode falar com ela, vem para cá, me segue, te achei. Ele disse que não, quando você acha uma ovelha, você tem que deitar a ovelha, amarrar as patas dela, a ovelha perdida, e você tem que colocá-la sobre os seus ombros e levá-la para casa. Ela não vai te seguir. Ela não vai fazer aquilo que você pensa que os animais mais espertos fazem. Então pense na metáfora que Jesus está olhando. A gente sempre tem que entender que as parábolas e todas as outras metáforas da Bíblia são só metáforas, não é? Nós não somos de fato ovelhas, não é? A Bíblia usa uma quantidade enorme de metáforas. Nós somos a noiva e Jesus é o noivo. Nós não somos uma noiva de verdade. É uma metáfora. É para nos ensinar algo, não é? Ele é a videira e nós somos os ramos. E a Bíblia usa uma quantidade enorme de metáforas para nós entendermos as coisas. E quando a gente olha para essa metáfora, há duas coisas que isso nos ensina que eu quero olhar rapidamente. Em primeiro lugar, nos ensina que como ovelhas nós precisamos ser resgatados. Não há como, se você olhasse só para essa imagem de nós sermos uma ovelha, você teria que abraçar todas as doutrinas da graça, como ela é, como o evangelho é. Nós precisamos ser resgatados. Então, eu estava vendo um documentário e alguns turistas estavam sendo levados em alguns lugares assim, interessantes, belos. E uma pessoa estava dizendo que ela prestou atenção que as ovelhas, elas quando veem grama, não importa onde está a grama, elas vão comer. Quando elas veem um capim verdinho, não importa onde o capim verdinho está, elas vão lá. Elas vão comer, não importa se é num lugar perigoso, não importa se é num lugar perto de um abismo, não importa quão perigoso seja, ela vai para a grama. Se ela vê aquilo que é apetitoso, ela vai para aquele lugar. Não há nenhum não há nenhuma cautela, não é? Aquilo que Jesus disse, que a serpente é prudente. Então, na ovelha não há naturalmente isso. Elas vão comer a grama. Então, quando a grama acaba, elas estão lá naquele lugar perigoso e na maioria das vezes elas mergulham para a morte. Elas não sabem mais sair de lá. Elas chegaram lá para comer a grama. Elas comem a grama, comem a grama, e depois elas estão ali perto do abismo, não conseguem mais subir por onde elas desceram e elas morrem. E é isso que esse documentário sobre algumas regiões da Escócia estava mostrando. Então, todas as montanhas íngremes, você vê as ovelhas por ali, mas se não houver um pastor, elas se aproximam do abismo, elas vão comer lá e elas despencam, elas caem até a morte no fundo do penhasco. Por quê? Foi dito, porque elas são ovelhas. Porque ovelhas são assim. Porque ovelhas precisam então do pastor, elas precisam dos cães pastores. Assim somos nós. Essa é a descrição de cada um de nós. E era comum, quando o ministro dava o pão na comunhão e na ceia do Senhor, ser dito assim: alimente seu coração com isso pela fé. Quando dava o pão e quando dava o vinho, sacie o teu coração com isso pela fé. Então, a pressuposição que isso fazia, durante tantos séculos ficou na igreja, é que a nossa alma precisa se alimentar de algo. A nossa alma tem uma fome, uma necessidade imensa de sentir completude, saciedade. E isso significa que você mas é óbvio que a nossa alma não come pão,
nem bebe vinho, nem come alguma coisa física. Significa que a nossa alma, ela tem profundas esperanças, anseios, que se assemelham à sede, que se assemelham à fome. E esses anseios de felicidade e de segurança, sempre a gente alimenta esses anseios com algo. E é por isso que quando se dava o corpo e o sangue de Cristo, o que simbolizava isso, dizia: alimente a sua alma com isso. Ou seja, essas esperanças e esses anseios da alma só podem ser satisfeitos com isso, porque a nossa alma está sempre fazendo isso. Então, pode ser qualquer coisa com a qual a gente alimenta esses anseios e busca essa saciedade, essa satisfação. Para esses anseios da alma de felicidade, de saciedade, a gente estava meditando hoje pela manhã, Jesus dizendo: felizes são os que buscam o reino de Deus, né? A justiça de Deus. E nunca quem busca a felicidade. Jesus sempre disse que a felicidade é um subproduto de uma relação correta com Deus em Cristo. Mas não é assim que as pessoas buscam esperança, paz, felicidade. Elas podem buscar isso no status, pode ser na riqueza, ou pode ser nos dois, porque normalmente no nosso mundo riqueza traz status e essas coisas estão juntas. Pode ser na família, ou pode ser no senhor X, na senhorita Y. Ou seja, nós acharmos que alguém se apaixonando por nós, seja o que for, você está alimentando a sua alma de alguma coisa. O que o pastor fazia, os pastores faziam ao dar a Santa Ceia, era dizer: alimente a sua alma com isso. Esse é o único alimento adequado. Todos os outros são inadequados. Alimente a sua alma. E nosso grande pastor, o tempo todo, está nos levando a fazer isso, a nos alimentar dele. Porque nós corremos para as gramas verdes perto do abismo. E se nós não tivéssemos um grande pastor, todos nós cairíamos no abismo. Todos nós, porque a grama sempre acaba. A ovelha faz isso porque ela acha que lá a grama é boa, é maravilhosa, mas ela come a grama e a grama acaba. Ela não consegue mais sair dali, ela não fica saciada e ela acaba despencando no abismo. E um exemplo perfeito disso seria assim: você está namorando alguém, né? O senhor X, ou a senhorita X, e é uma coisa agora, e é uma coisa estar apaixonado, é uma coisa o coração estar assim, e você espera se casar com essa pessoa. Isso é bom, mas se você fizer disso a grama que você alimenta, que você se alimenta, você está na beira do abismo. Você está ali onde as ovelhas vão comer aquilo que o pastor não deu a elas para alimentar elas. Ou seja, se você descansar as esperanças mais profundas do seu coração sobre essa pessoa, sobre essa relação, ou sobre qualquer uma dessas coisas, se você sente: eu sou feliz porque eu tenho isso, eu sinto que a minha vida vale a pena porque eu tenho isso, eu sinto que eu sou alguém porque eu tenho isso, eu tenho uma autoestima porque eu tenho isso, então eu sinto seguro sobre o futuro porque eu tenho isso, eu sei que eu sou valioso porque eu tenho isso. Bem, o que isso significa? Que você é uma ovelha que foi até um lugar onde a grama vai acabar. E se você terminar, você não ficará desapontado simplesmente. Você vai ter um mergulho mortal, emocional, espiritual, e você não tem mais nenhuma esperança. A única esperança é aquela que o ministro queria inculcar na mente das pessoas ao dar a Santa Ceia: alimente a sua alma com isso. Sua alma tem esperanças, tem anseios de segurança, de valor, de ser amado. Então, não dê outra comida à sua alma. Todas as outras são perto do abismo, acabam e você despenca. Então a Bíblia diz que todos nós estamos fazendo isso. Essa é o que caracteriza
o que são ovelhas. Jesus disse que Deus deu a ele ovelhas lá na eternidade, não é? O Pai me deu, e as minhas ovelhas por fim vão ser trazidas a mim. Mas quando a Bíblia vai descrever como a nossa vida é, ela diz exatamente que nós somos ovelhas assim, comendo essa grama perto do abismo. É como ele descreve a razão pela qual ele teve que entregar a sua vida. Isaías 53,6 diz assim: cada um de nós, como ovelhas, se voltou para o seu próprio caminho. Está vendo? Ovelhas fazem isso. Ovelhas, elas buscam o seu próprio caminho, onde elas acham que há uma comida melhor, e sempre elas acabam mortas. Então Isaías 53,6 diz: todos nós, tal qual ovelhas, nos desviamos. Cada um de nós se voltou para o seu próprio caminho, e o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de todos nós. Qual é a iniquidade final de todos nós que fomos resgatados? É que como ovelhas nós fizemos e agimos como ovelhas de uma maneira estúpida. Nós, cada um de nós, desviou pelo seu próprio caminho. Ou seja, cada um de nós foi para o gramado, para a grama ou para o pasto que nós achávamos mais verde. Não são iguais. Um achou que era a carreira, outro achou que era o dinheiro, outro achou que era o romance. Cada um de nós nos desviamos para o nosso próprio caminho, como ovelhas. Todos nós, tal como ovelhas, nos desviamos, porque isso é próprio das ovelhas. Ela vê uma comida que ela acha que vai satisfazer ela, ela vai para lá, come até acabar, e ela, enfim. E é por isso que Cristo teve que morrer. Você vê, a razão que ele teve que morrer é essa. Portanto, todas as ovelhas precisam ser resgatadas. Se nós somos ovelhas, nós somos totalmente estúpidos e incapazes de não só nos salvarmos, mas como continuar e chegar ao destino. Tudo isso vai ter que ser creditado ao pastor, mesmo a um preço assim. Então a metáfora não apenas nos ensina que todas as ovelhas têm que ser resgatadas. Se alguém acha que cooperou com a sua salvação, não é uma ovelha. Mas também nos ensina o quanto elas precisam ser resgatadas. Então aquele pastor falando a respeito de ovelhas, você vê que ele falou que quando ele encontra uma ovelha que se perdeu, ele não chama e a ovelha segue ele para casa. Ele tem que ir lá, amarrar a pata traseira e a pata da frente, colocar ela nos ombros e levar para casa. É a única maneira dela chegar em casa. Ela não vai chegar em casa de outra forma. A ovelha perdida vai correr ao redor, e você vai ter que agarrar ela, jogar ela no chão, amarrar e colocar. Se o seu cão tivesse se perdido, provavelmente ele mesmo poderia achar o caminho de casa. Cachorro tem essa capacidade, gato tem essa capacidade. Tem gente que joga o cachorro fora, o gato fora, e o gato consegue, depois de dias, chegar em casa de novo. Mas não ovelha. Ou se você achar um cachorro que se perdeu, o que acontece quando um cachorro vê o dono? Ele vê o dono, ele sai correndo para o dono. Ele sai correndo, fazendo festa, balançando a cauda. Outro dia eu vi alguém no aeroporto chegando, estava lá no Iraque há 3 anos, na guerra, né? Lá depois da guerra, os soldados americanos continuam lá. E quem estava para receber ele no aeroporto? O cachorro. Quando o cachorro viu ele, saiu correndo e ficou desesperado de alegria. Depois de 3 anos, assim é o cachorro. Mas ovelha não tem nada a ver com isso. Então, tudo que você precisa de um cachorro é encontrá-lo. Ele vai te ver, vai correr atrás de você. Quando ele mesmo não acha o caminho de casa, uma ovelha nunca vai te seguir para casa, não é? Como ovelha, cada um de nós se desviou pelo seu próprio caminho, e é por isso que a nossa iniquidade teve que cair sobre ele. Então, uma ovelha não pode contribuir em nada com a sua salvação. Todas as ovelhas de Cristo foram salvas totalmente pelo que o pastor fez. Quem contribuiu em algo com a sua salvação não pode ser uma ovelha, não é? E nós temos que repetir isso, porque a igreja visível de hoje tem tanta dificuldade em enfrentar essa realidade quanto o mundo. Então o pastor, ele resgata a ovelha. Então é diferente de como você vai procurar cães e gatos. Então você vê, ele pega a ovelha, ele segura a ovelha, ele leva a ovelha para casa. Isso, se nós somos ovelhas, entenda, se nós tivéssemos sido resgatados simplesmente e não formos conduzidos até em casa, nós íamos nos perder. Se um eleito pudesse perder a salvação, ele iria perder a salvação. Ele precisa ser resgatado, achado, conduzido, depois pastoreado pelo grande pastor, até todos
estar em casa. A grande mensagem, junto com isso, é que Jesus disse que não perdeu nenhuma das ovelhas que o Pai deu a ele. Ele não perdeu, elas se perderiam, mas ele não perdeu. Por causa delas, a iniquidade de todas elas caiu sobre eles, porque elas se desviavam pelo seu próprio caminho. Então, não seria como cães e gatos, são animais assim, estúpidos. É assim que nós somos salvos. É por isso que no final, toda a glória é dada ao nosso pastor. Não há nada para nós. E o pastor tem que colocá-la nos ombros e levar ela para casa por todo o caminho, não por um tempo, até ela enxergar a direção, não, até chegar em casa. Então, na linguagem tradicional, significa que nós, seres humanos, estamos tão completamente perdidos em nossos pecados. Nossas almas olham para qualquer coisa e veem um pasto verde. Para qualquer coisa a gente pensa, é isso que minha alma precisa, é isso que vai saciar os meus anseios de esperança, é isso que vai me dar segurança para o futuro. Que nós nunca achamos que Cristo é que faz isso. Por isso que os pastores faziam isso: alimente a sua alma com isso, com o corpo de Cristo, com o sangue de Cristo. Não existe outro alimento para a sua alma que possa dar essas coisas. Então é puramente pela graça, não é? Isso não é periférico. É por isso que é terrível quando alguém prega as doutrinas da graça e depois diz que aquelas não são as doutrinas essenciais. Isso é tudo que existe sobre o que o homem é e o que o nosso Salvador é. Tire isso, você não tem o Evangelho. Você vê que não há um sinergismo entre a ovelha e o pastor. O pastor resgata a ovelha, o pastor leva a ovelha, o pastor cuida da ovelha, o pastor leva a ovelha até o destino. Elas não se perdem. Ah, realmente os santos perseveram porque o pastor persevera em pastoreá-las. Ele não perde nenhuma ovelha que o Pai deu a ele. Não é que elas não se perderiam. Elas se perderiam fatalmente. Então, isso mostra que se Deus tivesse enviado só um professor para nós, alguém que nos ensinasse a verdade, seria totalmente ineficaz. Nós já tínhamos a lei, o que apontava para Deus sendo essa coisa que é o alimento da nossa alma. Mas nós nos desviávamos pelo nosso próprio caminho. Se ele não tivesse morrido, e se ele não tivesse comprado toda a sorte de bênçãos espirituais, e se o Espírito Santo não aplicasse isso e não nos levasse para casa, não nos levasse através do chamado eficaz e todas as formas como ele nos pega e nos leva como ovelhas para casa e depois nos pastoreia até o final. Então, o que significa ser cristão? Várias vezes na minha vida eu perguntei a algumas pessoas: o que significa ser cristão para você? E a pessoa sempre dizia: olha, é tentar viver de acordo com o que Jesus falou, é tentar seguir o exemplo de Cristo. E você logo percebia: essa pessoa não compreende nada do Evangelho, porque ela estava pensando que ela era um cão, ou um gato, ou um bicho esperto. Mas se ela é uma ovelha e Jesus veio resgatar as ovelhas que o Pai deu a ele, ela precisa de um pastor, de um redentor. Ela precisa de alguém que as conduza até o final, até o último passo. Ela não pode dar nenhum passo sem ele. E nós não somos a Lessie. Eu não sei se as pessoas... Eu sou velho, né? Então tinha um filme, um seriado depois, que era sobre a Lessie. Era uma collie, um cachorro da raça collie. E o bicho era inteligentíssimo, não é? Como cachorro normalmente é. Você não é assim, eu não sou assim. Todos nós somos ovelhas estúpidas. É por isso que nenhuma ovelha, quando chega em casa, diz e conta como elas foram espertas, capazes, como elas usaram o livre-arbítrio delas para... Não, tudo que elas usaram quando elas estavam por elas mesmas é que todos nós nos desviamos pelos nossos próprios caminhos, e por causa disso a nossa iniquidade caiu sobre ele. Nós só sabemos nos desviar, nos perder. Nós vamos ser salvos e salvos até o fim. Ele começa e aquele que começou termina a boa obra, porque nós somos ovelhas. E um professor não seria suficiente para nós. Alguém que ensinasse truques para nós não seria suficiente. Um livro não seria suficiente. Um grande exemplo não seria suficiente. Nada seria suficiente. E Jesus disse exatamente isso. Eu enviei profetas. Quantas vezes eu enviei profetas? Se Israel, que era o único povo que tinha acesso à verdade de Deus, nunca
Nunca honrou Deus, a não ser quando ele, a não ser aquilo que Deus guardou para si, não é? Entre o povo. Jesus disse: não foi por falta, eu mandei Moisés, eu mandei Samuel, mandei Elias, mandei Eliseu, Ezequiel, mandei Jeremias. Vocês ouviram tanto a verdade, mas você vê, vocês mataram os profetas. A verdade simplesmente, ou o exemplo, nunca seria suficiente para nada. E olha que você vê, as ovelhas ficaram meio violentas, mataram os profetas, coisa que ovelha não faz. Por isso que eu falo que metáfora sempre só quer apontar para determinadas coisas. Então todos nós, qual ovelhas, nos desviamos, cada um de nós se voltou para o seu próprio caminho, e o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de todos nós. Então essa é a história de todos aqueles que Deus salva. Todos nós não passamos de ovelhas estúpidas que em nós mesmos acharíamos que nossa, as esperanças da nossa alma, a satisfação, a paz, a alegria estariam em gramas, em pastos que são totalmente incapazes. Eles podem nos dar alguma coisa durante um tempo, como essas coisas nos dão, mas quando a gente continua comendo, a gente vai ver que a esperança, a alegria, a paz não pode ser dada por elas, elas acabam. Elas não conseguem alimentar a nossa alma. E nós precisamos de alguém que tem que fazer tudo o que nós devíamos fazer. Tudo, não é alguma coisa. Ele tinha que viver tudo o que nós tínhamos que viver. Ele tinha que cumprir tudo o que nós tínhamos que cumprir. Não parte, tudo. Que tinha que viver uma vida que nós devíamos ter vivido. E nós precisamos de alguém que morresse a morte que nós precisávamos ter morrido e que nós nunca morreríamos, para nos trazer para casa. É assim que ele nos traz para casa. Ele nos traz para casa aproveitando alguns passos que nós podíamos dar. Então os santos perseveram porque o Salvador persevera em guardá-los. Como Judas diz: aquele que é poderoso para impedi-los de cair e para apresentá-los diante de sua glória sem mácula e com grande alegria, ao único Deus, nosso Senhor, seja a glória, majestade, poder e autoridade, mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, antes de todos os tempos, agora e para sempre. Você vê, aquele que é poderoso para nos impedir de cair. Nós precisamos ser impedidos de cair, porque se nós não, nós cairíamos, mas ele é poderoso para impedir, e ele é poderoso para nos levar até o final. Nós somos só ovelhas, ovelhas que têm esse grande pastor, toda a nossa salvação é creditada a ele. Eu sei que essa doutrina é repugnante para a nossa cultura, para a cultura ocidental e, na verdade, para o coração do homem, porque nos últimos 200 anos, a cultura ocidental, as elites intelectuais disseram que a doutrina cristã do pecado original, dessa incapacidade final, dessa total depravação, repugnante, a ideia de que nós não podemos fazer nada para nos salvar, e não podemos fazer nada para continuarmos salvos, e não podemos fazer nada para chegarmos no fim. Isso é repugnante até para muitas pessoas que se dizem cristãs, apesar de essa ser simplesmente o evangelho. Então os pensadores do iluminismo, como Rousseau, um dos maiores, o que eles falaram? As crianças nascem boas, o homem nasce bom, e a sociedade o corrompe. E você vê, é exatamente o oposto daquilo que a Bíblia diz sobre o homem que nasce mal. Então isso é repugnante. Isso ecoa o quê? Na igreja, ecoa no, na ideia do sinergismo da salvação. E nós somos essencialmente inocentes, e a ideia do pecado original e da depravação total é repugnante para o coração do homem. Mas aqui está a grande ironia: depois de 200 anos, duas guerras mundiais, tudo que o homem só melhorou tecnologicamente, todo mundo sabe que o iluminismo estava errado. No entanto, nossa cultura realmente está numa espécie de situação esquizofrênica. As pessoas já sabem que não é verdade, e eles falam a respeito disso, mas eles ficam então sem uma solução para o problema do homem. E é dito assim: olha, nós acreditamos nessas coisas, a gente não acredita nessa coisa horrível de que o homem é totalmente depravado, incapaz. Não acreditamos. Os cristãos dizem que todo homem é pecador,
e que todo homem é totalmente depravado e totalmente mau, isso é repugnante. Mas de vez em quando, um membro da elite cultural, ele diz o quão estúpida era a ideia de Rousseau, por exemplo, como uma sociedade de pessoas boas ficaria ruim. Quem iria corrompê-la, não é? Então, por exemplo, Alan Jacobs, que é um estudioso de literatura inglesa, professor da Universidade Baylor, ele escreveu recentemente um livro sobre o pecado original, e ele cita um crítico secular chamado Hendon Jarrell, que é um poeta americano famoso. Ele diz assim, citando ele: a maioria de nós sabe agora que Rousseau estava errado. O homem, quando você tira as suas cadeias, eles constroem campos de extermínio e de concentração. Logo, sabemos tudo o que o século XVIII não sabia sobre a capacidade humana ao egoísmo, à ganância e à violência. Por mais que você dê melhores condições aos seres humanos, essas coisas nunca são tiradas do homem: egoísmo, ganância e violência. Então, Alan Jacobs, citando ele, completa assim: mas agora, espere um minuto, a cultura moderna diz que deixou a doutrina repulsiva do cristianismo do pecado original, mas também diz que deixou a ingenuidade de Rousseau sobre a natureza humana para trás. Então, onde diabos nós estamos? Eu falei essa expressão porque é o que ele falou, não é? É o texto dele, onde diabos nós estamos. Porque ele está dizendo o seguinte: se a gente não acredita que o homem é totalmente depravado, mas a gente também não acredita mais no que Rousseau disse, então, qual é a explicação? Que explicação a gente vai dar? E se você diz: eu não posso acreditar que você vai estar lá em cima falando sobre o pecado original e a depravação total, mas ao mesmo tempo, porque isso é repugnante, ao mesmo tempo você chega à conclusão de que não importa o que você faça pelos homens e as condições melhorem, ele sempre acaba manifestando egoísmo, violência, constrói campos de concentração e guerra. Então há uma esquizofrenia, porque agora a sociedade não sabe o que ela é. Ela não pode afirmar, porque ela percebe que é uma estupidez afirmar o que Rousseau disse e o iluminismo, mas ela também não quer concordar com a realidade, que ela é totalmente má. Então, Blaise Pascal, que é uma das mentes mais incríveis da história, né, ele lutou com essa doutrina do pecado. Ele chama isso de um grande mistério, não é? Ele diz assim, nas suas Penseis: nada nos choca mais rudemente do que esta doutrina, e ainda nada é mais verdadeiro do que isso. Esse é o mistério, e o mais incompreensível de todos, e ele permanece incompreensível para nós mesmos. Ou seja, nós sabemos dessa maldade essencial do ser humano, mas parte de nós não gosta disso, Pascal está dizendo, e tenta negar isso, e nós ficamos assim, e ele diz isso em 1600 e pouco, né? Nós ficamos com essa esquizofrenia a respeito de nós. Nós sequer sabemos quem nós somos, nós nos tornamos um enigma para nós mesmos. Então, apenas dê tempo aos homens e sempre as suas teorias se esmagam. A teoria de que com o iluminismo o mundo ia para um período de progresso, de paz e de fraternidade, só precisou de algum século para ver que todo o grande pensamento dos grandes pensadores não passava de um monte de estupidez. E o que isso ensina a nós, para nós encerrarmos? O contexto dessas parábolas está no versículo 1 e 2, e Jesus não contou só essas parábolas por dizer, não é? Ele não falou assim: vou contar uma história para vocês e eu vou dar uma palestra sobre pecado e graça. Não foi isso que ele fez. Ele estava respondendo a algo. Ele estava respondendo no versículo 1 e 2: agora os cobradores de impostos e os pecadores estavam todos reunidos para ouvi-lo, mas os fariseus e os mestres da lei murmuravam: este homem acolhe pecadores. Então, naqueles dias, como a gente disse, convidar alguém para estar contigo, sentar, era ter comunhão. Isso era impensável, porque isso colocava você numa
num pé de igualdade de impureza com aquelas pessoas. Os mestres da lei, os fariseus, ficaram atônitos, porque Jesus estava ali sentado, conversando com essas pessoas, e isso nos mostra que Jesus veio construir uma comunidade de fé com essas pessoas resgatadas por ele. Essa comunidade que ele construiu aqui em Jardim da Luz. Nunca houve uma comunidade de fé como essa. Nunca houve uma comunidade na história humana como essa. Porque as pessoas sempre são excluídas de uma comunidade por aquilo que elas não são. Então, se a ideia fosse todos os que obedecem a Deus fazem parte dessa comunidade, os que estão praticando os caminhos de Deus, as pessoas que estão fazendo isso e não estão fazendo aquilo, então eles podem estar dentro da comunidade. É óbvio que você faria o que os fariseus estão fazendo e ficariam muito chocados de Jesus estar falando com aquelas pessoas. Então, o projeto de Deus de criar uma comunidade em seu filho, ela é única, porque você vê que, como ela não é baseada em nenhuma qualificação, ela não se parece com nenhuma outra comunidade que existe. Então, essa é a razão porque a gente tem que olhar para essas parábolas e ver como elas são centrais. Elas ensinam que a graça sempre cria a comunidade. O verdadeiro evangelho sempre cria a comunidade. Não existe evangelho do eu comigo mesmo. A única coisa que vem através dessas parábolas, especialmente, é essa palavra alegria. Em todas elas há uma grande alegria. Há uma grande alegria quando a ovelha é achada, há uma grande alegria quando a moeda é achada, há uma grande alegria quando o filho volta. Isso é dito o tempo todo. Alegrai-vos comigo, eu encontrei a minha ovelha. Alegrai-vos comigo, eu encontrei a minha moeda. Há mais alegria no céu sobre um pecador que se arrepende. O que Jesus está dizendo? Que o propósito daquilo que ele faz sempre gera uma alegria única. Jesus está dizendo o seguinte: eu venho dessa comunidade que se alegra no céu. Eu sou o único que está entre vocês que faz parte de fato dessa comunidade. Ele está dizendo: o céu se alegra. Esse lugar santo, esse lugar perfeito. Então, há uma alegria lá. E eu sei exatamente como são as coisas lá. Eu sou a única pessoa que desceu, que veio estar com vocês. E ele diz: eu vim de uma comunidade. É uma comunidade que celebra quando a graça é manifestada a pecadores indignos. Não celebra pessoas que se acham justas. Não celebra pessoas que acham que não são totalmente depravadas. Não celebra pessoas que acham que podem se achar. Celebram homens que, como uma ovelha que não tem nenhuma possibilidade de se salvar, nem de se manter salvo, é salvo e resgatado soberanamente. Só isso faz o céu celebrar. É uma alegria que motiva toda a comunidade celestial. A alegria, e essa alegria que cria a comunidade aqui no mundo, essa comunidade que vem do céu. Então, o que é uma comunidade? O que nós temos aqui em Jardim da Luz? A definição de dicionário que eu encontrei foi assim: uma comunidade é um grupo de indivíduos que foram ligados em um corpo através de uma intensa experiência comum. E eu achei a definição ótima. Quanto mais intensa for a experiência, mais forte é a comunidade que ela cria. É o que está sendo dito. Então, eu vi alguém que participou da guerra da Bósnia, onde houve um massacre, né? Nos Balcãs. E grande parte dessa comunidade que enfrentou isso depois foi para os Estados Unidos. E lá as pessoas, um tem uma opinião, outro tem outra opinião, então um gosta mais do Partido Democrata, outro gosta do Partido Republicano, e um vive num determinado lugar, outro no outro. E essa pessoa estava dizendo que não importava como um bósnio que veio daquela situação de morte, desespero, não importava se ele era republicano, democrata. A pessoa disse assim: bem, porque nós passamos pela vida e pela morte, mesmo um bósnio que eu nunca conheci antes, eu não conheci na Bósnia, mas eu sei
como ele perdeu a família, como a guerra destruiu a vida dele. Ele tem essas coisas em comum comigo. Eu sei que ele passou pela mesma experiência de vida e morte, o que cria entre nós um vínculo mais importante do que se você for um democrata ou um republicano. Quer que seja, como é a expressão lá usada, um colarinho branco ou um colarinho azul ou qualquer outra coisa. O que quer dizer o seguinte: o nosso sofrimento na Bósnia, a morte de milhares, milhares, a dor criou entre nós, bósnio, uma comunidade que essas diferenças que foram criadas quando nós chegamos nos Estados Unidos não são nada perto disso. Nós nos identificamos. Todo mundo tem fatores de identificação. Todo mundo tem uma coisa sobre si mesmo. Ou a gente costuma ser assim. Não é de tudo ruim, não é? Ou você é do sexo masculino ou você é do sexo feminino. Isso cria uma espécie de comunidade. Ou o cara é asiático, é hispânico, ou é negro, ou é branco. Ou você é imigrante da primeira geração, ou você é imigrante da segunda geração. Você é imigrante que já nasceu lá porque seus pais foram. Todas essas coisas têm seus fatores que ligam as pessoas, que ligam as pessoas. Ou você torce por um time. Tem coisas assim. Mas há outras coisas que criam assim, uma espécie de comunidade. A tua formação acadêmica, a escola que você frequentou, o teu nível social, você acaba fazendo parte daquela coisa, porque você acha que aquilo te faz distintivo. E você tem no ser humano uma atração por quem tem essa experiência comum. E diferentes fatores criam esse tipo de comunidade, mas alguns são mais fundamentais do que os outros. E, por exemplo, esse homem que é bósnio, ele mencionou que o filho dele, como já nasceu nos Estados Unidos, ele não tem essa mesma... Ele ama as pessoas que vieram da Bósnia, como o pai dele, mas como ele já nasceu nos Estados Unidos, ele nunca enfrentou a morte, a guerra, todos os horrores do que aconteceu nos Balcãs. O filho dele não tem a mesma ligação que ele tem com os bósnios. É menos. O que forma a comunidade é menor no filho dele. Então, quanto mais intensa é a experiência, mais os outros fatores não importam. Quanto mais profunda é a experiência que eu tenho, que outra pessoa tem, isso cria entre nós uma comunidade que mais e mais outros fatores se tornam sem importância. O pai dele, por exemplo, disse: não importa se alguém é democrata e eu sou republicano, ou o oposto, se nós somos bósnios e viemos aquilo lá, o que nos liga é muito maior do que essa questão. Então, há muitos filmes sobre amizade, né? E eu já vi tantos. Normalmente são filmes em que duas pessoas não se gostam muito, ou não se dão muito bem, ou não têm muitas coisas em comum, mas eles passam juntos, às vezes não por querer, por uma experiência de vida e morte. E a vida de um depende da do outro, e eles agora têm um vínculo mais poderoso do que o sangue, do que a biologia pode dar. Eles, de repente, outro dia eu estava vendo um filme de um casal, mas eles não eram um casal, mas que se perderam na montanha porque o avião caiu. Um teve que ajudar tanto o outro. Aquilo criou um vínculo tão forte entre eles, tão forte, quando eles, depois de um tempo enorme, com toda a probabilidade de não sobreviver, eles no início não se gostavam, eram pessoas muito diferentes. Mas aquela experiência de tantos dias numa montanha com neve, o desespero da morte, da fome, uniu eles de uma maneira que qualquer outro tipo de união era menor. E essa experiência de vida e de morte cria isso. Então Paulo diz assim em Efésios 2: vocês estavam mortos em delitos e pecados, e fostes vivificados em Jesus Cristo, pois é pela graça que vocês são salvos. E isso não vem de vocês. Vocês são ovelhas, não é? É um dom de Deus. Não pelas obras, para que ninguém se glorie. Quando Paulo diz isso, nós estávamos mortos. A experiência que a gente tem em comum é uma experiência tão profunda que nós não temos com nenhuma outra
de nenhuma outra dimensão no mundo. Então quando Paulo chega no final do capítulo que ele diz isso, vocês estavam, está falando a igreja de Éfeso, ou seja, os eleitos no mundo, mas ele está falando com esta igreja. Ele está dizendo, olha, depois de dizer que eles estavam mortos, que eles foram ressuscitados com Cristo, ele diz, todos nós, como pedras vivas, que estão sendo montadas em conjunto para construir um belo templo no qual o Espírito de Deus habitará. Ou então, do verso 18 ao 22, para ficar mais completo, assim, portanto, vocês já não são estrangeiros, nem forasteiros, mas são concidadãos dos santos e membros da família de Deus. Por quê? Vocês estavam mortos e vocês ressuscitaram. Vocês têm essa experiência em comum, que é a experiência mais poderosa possível. E vocês são edificados sobre o fundamento dos apóstolos e dos profetas, tendo Jesus Cristo como a pedra angular, no qual todo edifício é ajustado e cresce para tornar-se um santuário santo no Senhor. Nele vocês também estão sendo juntamente edificados para se tornarem morada de Deus por seu Espírito. Agora pense como Paulo aqui usou outra metáfora poderosa. Ele diz que cada um de nós está sendo ligados para construir algo. As outras religiões, todas as religiões que o ser humano cria, seguindo regras, observando rituais, para que você alcance o divino, ou mesmo a degeneração do evangelho, que é comum, você fazendo a sua parte, tudo que você precisa fazer para você alcançar o céu, todas as religiões que são humanas, mesmo o desvio do verdadeiro evangelho, tratam você como um cão e um gato, como se você fosse esperto, como se você pudesse realmente fazer alguma coisa a respeito. Você precisa de ajuda, você precisa de placas, você precisa de sinalização, então você segue o caminho, então você acha o seu caminho, você consegue seguir o caminho e chegar no destino. Mas o evangelho vem e diz, vocês são ovelhas. O evangelho diz, vocês não podem contribuir em nada com a salvação de vocês. Vocês devem tudo ao pastor de vocês. Vocês, a única coisa que vocês fizeram é que vocês, como ovelhas, cada um se desviava pelo seu caminho. É a única coisa que vocês fizeram. Vocês só souberam se desviar por caminhos diferentes. Mas nada. Quando o evangelho chega, quando ele amanhece em nossa vida, quando ele nasce em nós, quando o Espírito Santo abre nossos olhos para ver a glória de Deus na face de Cristo, é tão poderoso o que ele faz, que isso é como um morrer e um renascer. De tão tremenda que é a mudança, não há como adicionar algo. Sabe, não é adicionar algo ao que você já tinha. Não. É o final do que você era. Não é como você ter uma nova ideia que você juntou com as suas outras ideias. É jogar fora tudo que você tinha antes, como a morte faz, e você nascer de novo. Não é uma aspiração. É uma experiência de morte e ressurreição. E antes, como homem natural, eu estava me alimentando minha alma com coisas que iam me matar, porque minha alma, ela sente fome, ela sente sede, e um monte de coisas no mundo dizem que pode matar essa fome, matar essa sede, e nós, todos nós, estávamos fugindo do pastor, todos nós estávamos nos desviando pelos nossos próprios caminhos. Não há quem busque Deus, então eu era infinitamente perdido. Se Deus me desse 1 milhão de anos para viver, eu ficaria 1 milhão de anos me afastando dele. Mas nós descobrimos que, mortos assim, nós fomos infinitamente amados na eternidade. E o pastor veio e nos resgatou. Nós somos ovelhas, nós somos moedas que foram achadas. Nós somos o seu tesouro, porque o Pai deu a ele, isso se tornou para ele o seu tesouro. Então ele deixou toda a sua riqueza. Você vê, o rebanho de um pastor é o seu sustento, é a sua riqueza. Quando um pastor deixa as suas ovelhas e vai buscar uma ovelha, é estranho, não é? Porque toda a sua riqueza é o seu rebanho.
Jesus, para nos resgatar, ele deixou toda a sua riqueza, toda a sua glória, tudo que ele tinha. É incomparável o que ele tinha com o que nós somos, mas é só porque o Pai nos deu a ele, então nós nos tornamos o seu tesouro. Então essas palavras estão dizendo que nós estamos infinitamente perdidos, mas que nós fomos soberanamente, infinitamente amados, a ponto de alguém deixar toda a sua riqueza para nos resgatar, a ponto de alguém nos buscar com a intensidade que lhe custasse tudo. Então o pastor vai fazer qualquer coisa para levar as ovelhas que o Pai deu a ele na eternidade para casa, e ele vai levá-las para casa, e ele vai guiá-las por graça do primeiro ao último passo. Então quando um cristão ele é chamado finalmente pelo Espírito Santo da morte para a vida, ele tem todos os fatores de identidade que lhe davam alegria, que acabam para ele. Agora ele realmente, a alma dele se alimenta de Cristo, bebe de Cristo, encontra paz, alegria, justiça, santificação, e as identidades funcionais que ele tinha, a escola que ele frequentou, a família que ele pertenceu, a identidade que filhos nos dão, que marido nos dá, esposa nos dá, trabalho nos dá, enfim, status nos dá, esses fatores de identidade sumiram, acabaram. Você não diz mais: olha o que eu consegui, olha o que eu fiz. Você recebe uma alegria não de se sentir bem consigo mesmo por algo que você faz ou por algo que você tenha, mas por pertencer ao pastor. E ela é uma alegria que qualquer outra alegria de outro tipo de identidade automaticamente faz você se sentir superior às outras pessoas, porque você tem uma família melhor, porque você tem um emprego melhor, porque você tem uma mente mais profunda. Sempre exclui. Qualquer identidade que cria todo tipo de comunidade não se parece em nada com a comunidade que o sangue de Cristo criou, porque todas as outras comunidades, elas excluem. A comunidade dos sábios exclui os ignorantes. A comunidade das pessoas que ganham muito dinheiro exclui os que não têm dinheiro. A comunidade que é formada por eu ter sofrido na Bósnia, ela não engloba aqueles que não sofreram na Bósnia. Então, tudo que faz você se sentir bem e se sentir com valor é algo que automaticamente faz você se sentir melhor do que as outras pessoas que não têm aquelas coisas que identificam você com aquela comunidade. Você tem uma alegria, mas é uma alegria que exclui os coletores de impostos, exclui as prostitutas. A alegria na sua moralidade, então, exclui eles. A alegria na sua capacidade de ser um gato e um cachorro, exclui eles. Essa agora é a razão, você vê, porque Jesus Cristo é capaz de começar a criar uma comunidade que o mundo nunca viu antes. Porque se a nova alegria que enche a sua alma, que dá paz, justiça, é uma alegria de ser salvo pela graça soberana de Deus, então é uma alegria porque você estava infinitamente perdido e foi salvo infinitamente dessa perdição por uma graça soberana, e é uma alegria que não pode fazer você se sentir superior a ninguém. Então Paulo diz: não há ninguém, não há judeu, nem gentio, não há bárbaro, não há cita, não há homem, não há mulher. O que forma essa comunidade é que todos nós éramos totalmente depravados e pela graça fomos salvos. Nós não, porque é a graça soberana que nos uniu, então não há nada nessa comunidade que a nossa alegria esteja baseada em algo que nós temos, que outras pessoas não têm. Toda ela é baseada naquilo que o pastor fez por nós. Por um lado, é uma comunidade que, em primeiro lugar, impede que você olhe com o nariz empinado para qualquer pessoa no mundo, porque qualquer pessoa no mundo pode ser chamada por Deus.
Mas em segundo lugar, ela cria um vínculo diferente de qualquer outro vínculo com as pessoas que fazem parte da comunidade, porque eles experimentaram que eles estavam mortos e agora eles estão vivos. Eles receberam o dom do arrependimento, o dom da fé, a experiência da graça do Evangelho. Essa é a razão pela qual Paulo, no início do capítulo, diz que nós estávamos mortos e ressuscitamos em Cristo, e no final ele diz: somos como pedras vivas encaixadas em um belo templo. Da onde ele tirou essa ideia de pedras encaixadas num templo? Se você voltar para 1 Reis 6, nós aprendemos algo sobre o templo de Salomão, né? Na pedreira, os duros blocos de pedra eram trabalhados longe do templo. Eles eram trabalhados perfeitamente, tão perfeitamente que quando eles foram levados para onde o templo estava sendo construído, havia um silêncio. E a Bíblia diz que não havia som de martelo, não havia som de ferramenta, porque cada pedra se encaixava perfeitamente, uma na outra, formando o templo. Diz assim, 1 Reis 6, 7: na construção do templo só foram usados blocos lavrados nas pedreiras, e não se ouviu no templo nenhum barulho de martelo, nem de talhadeira, nem de qualquer outra ferramenta de ferro durante a construção. Por quê? Porque na pedreira eles tinham sido tão perfeitamente formados que quando eles se uniram, eles se encaixaram. Quando uma pedra colocada no templo, ela se encaixava, e a outra pedra vinha e se encaixava. Não precisava ninguém usar martelo, não precisava ninguém forçar a barra para aquelas pedras ficarem juntas. Havia algo que ligava elas, porque elas foram preparadas antes de serem colocadas juntas. Elas se encaixavam perfeitamente. O que Paulo, essa foi a primeira coisa que Paulo quer dizer para nós: se você passou pela pedreira da graça soberana de Deus, do chamado eficaz, da vida e da morte, então quando você encontrar outro cristão, você se encaixa. Não há nada, não há nenhuma diferença entre um cristão e o outro que seja sequer cogitada. Ah, eu sou sábio, aquele é menos sábio, eu tenho isso, aquele não tem isso. Não há bárbara, não há cita, não há homem, não há mulher, eles se encaixam. Então há um vínculo, é isso que cria essa comunidade, é a obra soberana de Deus feita em cada uma das pedras que foram feitas lá na pedreira, e que quando elas são colocadas juntas, elas se encaixam. Não importa se você é homem, se você é mulher. É por isso que não há essa coisa assim: olha, eu sou jovem, eu gosto de uma igreja que tem muito jovem, eu gosto de ficar com jovens. Essa pessoa certamente tem uma comunidade, mas não é a que a graça cria. Porque quando uma pessoa de idade foi ressuscitada por Cristo e uma pessoa jovem foi, elas se encaixam, porque o que une elas é tão maior do que a idade que elas têm. O que une elas é que elas estavam mortas e elas foram ressuscitadas por Cristo. E isso é tão grande que o fato da idade não é nada. De ser jovem, de ser branco, de ser gentio, de ser judeu, Paulo diz: todas as paredes de separação são quebradas. Isso forma uma comunidade que junto olham para Cristo com o mesmo amor, e a alma deles tira a alegria de Cristo, tira a identidade de Cristo. Ele não tira a identidade de serem jovens. Por isso não há nenhum problema entre ele e o velho juntos se deliciando, porque a identidade dele como jovem não é tirada da sua juventude, e do velho não é tirada da sua velhice ou experiência, mas a identidade deles flui de Cristo. A identidade desse não vem porque ele é homem, a identidade daquele não vem porque ela é mulher, a identidade daquele não vem porque ele é uma pessoa sábia, é um filósofo, e nem daquele porque não conhece nada de filosofia. A identidade deles vem de Cristo. Eles em si mesmos, todos não passavam de ovelhas que se desviavam seus próprios caminhos. Então, o que essa verdade está dizendo é o seguinte: se você me colocasse junto com uma pessoa regenerada, que realmente foi regenerada pela verdade de Deus, para essas grandes verdades da graça de Deus, ou seja, me colocasse eu, homem de 50 anos, com uma menina, uma mulher africana, de 17 anos, com 4 filhos, como acontece ainda assim na África, nas áreas rurais da África, e nos desse 15 minutos juntos conversando sobre Cristo, nós saberíamos que nós somos um.
nós fomos preparados naquela pedreira. Eu teria mais identificação com ela do que com alguém que tem 50 anos, estudou na mesma escola que eu, morou na mesma cidade do que eu. Eu teria mais identidade com ela do que eu teria com aquelas outras coisas que formam comunidade, que se esvai na humanidade. E você sabe como isso funciona. Quando alguém diz assim, isso é comum hoje em dia, por isso que as pessoas gostam de criar igrejas que têm as senhoras, os homens, os velhos, porque as pessoas criam uma comunidade que não é sobre Cristo, é sobre essas coisas. A minha identidade vem de eu ser mãe, então eu com as mães acho maravilhoso. Quem não é mãe não pode, não tem muito assim. A identidade está vindo do lugar errado. Tem pessoa dizer, eu acho que sou cristão, mas eu sinto que eu não posso me sentir bem com pessoas daquela classe social, daquela idade, enfim, não são. Porque você vê as pedreiras, as pedras que formam esse templo, que é o corpo de Cristo, eles são trabalhados perfeitamente pela salvação soberana, de tal maneira que eles se encaixam nessa comunidade única. Pessoas que para ser cristão precisam de estar, porque é jovem no ambiente de jovens, porque é velho no ambiente de senhores, porque é intelectual no ambiente de intelectuais, essa pessoa é um cristão nominal. Nunca experimentou a morte e o novo nascimento, que cria a comunidade com todos que experimentaram a morte e o novo nascimento. Então Martin Lloyd-Jones era médico, né? Antes de se tornar pastor, era um cirurgião importante. Ele diz assim: você é primeiro um cristão, você não é branco primeiro, ou preto, ou asiático, ou hispânico, você é um cristão. Você não é da África, da China ou da Alemanha, você é um cristão. Você não é médico, pedreiro, filósofo, você é um cristão. Você não é rico ou pobre, você é um cristão. É isso que te dá identidade. Então, se você pegar o cristão mais intelectual do mundo com menos intelectual, eles têm algo que os liga tão perfeitamente como aquelas pedras do templo, que essa diferença é simplesmente ridícula e insignificante para eles. Então, quando você conhece alguém que passou por essa mesma experiência de vida e morte, de ser salvo soberanamente por Cristo, de ser colocado em Cristo, uma pessoa de raça diferente, de profissão diferente, de sexo diferente, de classe social diferente, de profissão diferente, mesmo que sejam aquelas pessoas que viviam naquela esfera de vida que você até não gostava, como estavam entre os discípulos de Jesus um zelote que odiava os cobradores de impostos, e Mateus, que era um cobrador de imposto. Quando você é colocado, quando você é um cristão de verdade, forjado pela mão soberana de Deus, quando você é ovelha, você sente que aquela pessoa pertence a você e você pertence a ela como nenhuma outra comunidade no mundo. Mesmo nossas ligações biológicas vão acabar quando nós morrermos, mas não essa, não essa. Então a gente pode concluir assim: Jesus está dizendo, eu sou o pastor. Ele está fazendo uma afirmação assombrosa, porque os pastores controlam totalmente a vida das ovelhas, porque ele está usando a metáfora de ser pastor lá das ovelhas. Os pastores não são consultores das ovelhas. Os pastores levam as ovelhas para pastos verdejantes, levam ela através do vale da sombra da morte. Ovelhas são absolutamente dependentes do pastor para tudo em sua vida, do primeiro passo ao último passo. Elas são totalmente dependentes e entregue a elas mesmas, elas são totalmente incapazes, e elas morreriam rapidamente. Quando ele diz, eu sou pastor, ele está dizendo, minhas ovelhas são homens e mulheres que o Pai deu a mim, e que ao serem chamadas, elas são totalmente capturadas pela minha beleza, e elas, toda a vida delas é controlada por mim, a alegria delas é controlada por mim, a paz delas é controlada por mim, eu sou o pão e a bebida delas, eu sou tudo para elas, como um pastor é tudo para as ovelhas. Isso não é fácil para as pessoas modernas, porque as pessoas querem um evangelho em que elas sigam e acrescentem algumas coisas em suas vidas, mas não que elas
sejam totalmente guiadas pelo pastor. Então, na noite anterior à morte de Jesus, houve a Páscoa, e é uma Páscoa muito estranha, porque cada Páscoa você tem um pão, você tem um vinho e você tinha um cordeiro. É assim, desde o Egito, não é? O pão, o vinho e o prato principal, que era o cordeiro. Mas se você ler Mateus, Marcos e Lucas, você vai ver o pão, você vai ver o vinho, mas nunca tem um cordeiro. É uma Páscoa estranha que Jesus celebrou, não é? Por que não? Não havia um cordeiro sobre a mesa, porque o cordeiro estava sentado com eles à mesa. Jesus é o Cordeiro de Deus que resgatou as ovelhas que o Pai deu a ele, que se desviavam pelos seus próprios caminhos. E Jesus está dizendo: eu sou o único pastor que você pode confiar. Eu sou a única comida que você pode comer. Eu sou a única bebida que você pode beber. Eu sou a única pessoa que você pode colocar-se em suas mãos e confiar totalmente, porque eu sou o único pastor que se tornou uma ovelha para que você fosse resgatado. Eu, como pastor, me tornei a ovelha que ia ser sacrificada. E agora, as minhas ovelhas confiam totalmente em mim, porque tudo na vida delas, toda a vida que elas deviam ter vivido, eu vivi. Toda a morte que elas deviam ter morrido, eu morri. Tudo que elas deviam ser, eu fui. E eu fiz elas morrerem e ressuscitarem comigo, de tal maneira que agora elas se encaixam. Se encaixam. E deixe-me fechar assim. Quando nós somos chamados por Deus, automaticamente nós sentimos essa poderosa ligação com aqueles que Deus chamou soberanamente. E essa comunidade é única, porque ela depende tão somente de tudo que outra pessoa fez. Ela não exclui ninguém, e ela acaba com todas as diferenças. Ela faz a gente estar em grupos que parecem tão diferentes da maneira com que o mundo cria a comunidade, mas você se sente totalmente ligado perfeitamente àquela pessoa. Como eu disse, uma menina criada no interior da África, totalmente diferente de mim, que com 17 anos já é casada, já tem 3 filhos, totalmente diferente. Se ela é regenerada, se essas verdades aquecem o coração dela, me coloco com ela 15 minutos falando sobre essas coisas, e nós somos pessoas muito mais próximas do que pessoas que tiveram tudo para de alguma maneira ser como eu e excluir outras pessoas. Essa é a comunidade que a graça formou em Jardim da Luz. A igreja não é uma empresa, não é? A igreja não é um negócio. A igreja são pessoas que, como pedras vivas, foram trabalhadas na pedreira de Deus de tal maneira soberanamente que, quando elas são colocadas juntas, elas encaixam. Tu não ouve o barulho de ferramentas quando elas estão sendo encaixadas, porque a morte e a ressurreição delas em Cristo criou o único fator de identidade delas, que destrói todos os outros fatores de identidade que causam a separação. Porque esses fatores de identidade, eles causam comunidade, mas que separam aqueles que não têm aqueles fatores de identidade. Não são do mesmo país, ou não são do mesmo sexo, ou não são da mesma faixa etária, ou não têm a mesma cultura, ou não têm a mesma quantidade de dinheiro, ou não têm o mesmo nível social. Esses fatores de identidade, de comunidade, de identidade, formam comunidades que excluem. Mas a família de Deus, a família que Deus chama, tem meretrizes, cobradores de impostos, fariseus como o apóstolo Paulo, jovens e velhos, e nenhum deles tem nenhum problema com nada disso, porque é algo tão profundo que os ligou. Toda a vida deles é a respeito do pastor, e isso faz eles um só. É isso que nós temos experimentado aqui. É isso que o Evangelho cria. Ele cria comunidade. Ele cria uma comunidade que, não importa se você tem 50 anos, 16 anos, se você é homem, se é mulher, se tem muito dinheiro, se tem pouco, muita educação ou pouca educação, essas pessoas estão tão grandemente ligadas. E quando todas essas coisas passarem, elas vão estar ligadas. E elas sentem uma identidade tão profunda
que nenhum outro tipo de ligação no mundo sequer se parece com essa. Por isso Paulo diz, não há judeu nem gentio. E isso criava, eu sou judeu, aquele eu sou gentio. Mas isso não tinha mais importância, porque todos os fatores de identidade fora de Cristo acabaram na nossa morte e ressurreição. E isso criou uma identidade única para nós, Cristo em nós. Cristo sendo tudo em todos. Então agora, nós somos a comunidade eterna daqueles que foram salvos soberanamente. Vamos ficar de pé. É isso que eu tenho experimentado, que o Evangelho tem criado em Jardim da Luz esses anos todos. E que nada pode acabar com isso nesse mundo, você vê? Porque nenhum dos fatores que cria a comunidade e separa as pessoas são fatores de identidade para nós agora, quando a graça soberana nos salva. Todos nós, não importa como éramos, não passávamos de ovelhas que se desviavam pelo seu próprio caminho. E agora todos nós temos um só pastor, um só batismo, um só Senhor, por causa da verdade, da graça soberana, que salvou homens totalmente depravados, que não podiam se salvar, não podem se manter salvos, não podem chegar no final, mas que o pastor começa, o pastor nos leva e nos apresenta diante de Deus.